Olá a todos e a todas, estamos na aula de biologia, proteínas, a base da vida, né? Então nessa aula número 3, a gente vai ver a base da vida, as biomoléculas, e as proteínas são compostas por aminoácidos, como a gente já viu numa outra aula. Bom, basicamente o que vocês têm que saber sobre as proteínas é como um aminoácido é formado por um carbono central, um carbono alfa, tá? Ligado a um grupamento NH2 e um grupamento COOH, como a gente chama, de ácido carboxílico e amina, grupo amino. Bom, a gente vai ter um hidrogênio ligado e um grupo ramificado, radical, que vão ter 20 diferentes tipos, que vão formar 20 diferentes aminoácidos. Então, os aminoácidos são AA, aminoácidos. Uma vez que eu falar em aminoácidos, falaremos em AAs. Existem 20 tipos diferentes de aminoácidos. Então, tipos de aminoácidos: glicina, alanina, valina, leucina, isoleucina, fenilalanina. Esses são os não polares. Metionina. Tá, com esses grupos radicais aqui. Prolina, triptofano, com os apolares, sem carga efetiva. E os outros polares, com polaridade. Você tem aquela base, o carbono alfa, né? Ligado ao hidrogênio, ao ácido carboxílico, a uma amina e um grupamento radical. Como eles têm OH, eles têm polaridade. Threonina, cisteína. Cisteína ainda tem o enxofre, né? Faz muitas ligações de sulfeto. Aspargina, glutamina, importante na produção de anticorpos. Temos os polares também, lisina, arginina, histidina. Basicamente é isso. Bom, temos ainda os outros polares, ácido aspártico, ácido glutâmico, tirosina. Então são 20 tipos de aminoácidos. Bom, os aminoácidos vão se juntar em cadeias para formar o que a gente chama de proteínas. As proteínas, então, são formadas por aminoácidos. Cada uma dessas estruturinhas que vocês estão vendo tem centenas de aminoácidos. Então, por exemplo, quando a gente quiser determinar as proteínas, a gente usa o que o meu professor, meu ex-professor Eric Lander, do MIT, Massachusetts Institute of Technology, função vista então pela genética, pela bioquímica, os genes interagem para formar proteínas. Então, os genes formam as proteínas. Lembre-se sempre da regra central da biologia: DNA forma o RNA, eles chamam isso de dogma. Não gosto muito dessa palavra, dogma central, mas é assim que é usado, que é a parte central dessa teoria. E na prática mesmo, o DNA comanda a síntese de proteínas. Passa pelos RNAs, transportador, ribossomal, né? E mensageiro, que no caso seria RNA mensageiro. Mensageiro vai levar mensagem genética para a produção de proteínas, a montagem dos aminoácidos. Depois a gente vai ver numa outra aula. Aqui uma proteína com suas beta, forma reta, os aminoácidos vão se ligando, formando então o que a gente chama de beta, folha beta. Melhor até, né? Folha beta. Estrutura terciária. Quando a gente vê uma hélice, a alfa-hélice, então a gente tem uma estrutura helicoidal, né? Existem diferentes tipos de proteína. Essa aqui, por exemplo, que eu mostrei, é uma proteína verde fluorescente, tá? Aqui você tem estruturas de proteínas, estrutura 3D de uma proteína.
você tem diversas formas. Proteína com os aminoácidos em sequência são chamadas de estrutura primária. A estrutura secundária, quando mostra o plano, as folhas, folha beta e hélice, alfa hélice. Então, a estrutura terciária é quando você junta os dois, alfa hélice, beta, folhas beta. E quando você tem várias dessas estruturas terciárias, a gente usa o termo estrutura quaternária. Ok? Beleza. Bom, como são as funções das proteínas? Existem diversas funções. Só para vocês terem uma ideia, não haveria vida na Terra sem as proteínas. Então, funções: transporte de gases, oxigênio e CO2, a hemoglobina, que é essa proteína, ela vai se ligar aqui com o oxigênio ou com o CO2. Ora oxigênio, ora CO2, tá? Dentro das hemácias vai transportar esses gases dentro do nosso sangue, extremamente importante. No caso dos anticorpos, há também uma formação dessa forma de Y, né? Tá? Basicamente é isso que você vai ver. São subunidades dos anticorpos que vão defender nosso corpo. Então, imunidade, defesa. Tem também outras funções, como hormônios. As proteínas podem formar hormônios, como a insulina, que vai pôr a glicose para dentro das nossas células, gerando assim energia para a célula. Existe também a função de contração, de transporte interno dentro das células. E vai ser desempenhado pelas proteínas miosina e actina, que vão formar filamentos. O citoesqueleto dentro das células também transporta como se fosse um metrô, um trem dentro das células. Tem também o colágeno, que vai formar então uma função estrutural. Ela vai estruturar as células dentro do corpo, formar a pele, seus componentes da pele. O colágeno vai formar a pele, vai colar os tecidos. Existe muito colágeno nos ossos também, estruturar, vai dar elasticidade para os ossos. Então, dentro dos ossos também existe colágeno. Pelo nome já dá para a gente sacar que vai colar os tecidos, né? Existe a elastina também, que é uma outra proteína extremamente importante. Vai dar elasticidade para a pele. Como essa moça, mostrando a pele, né? Função enzimática, vão acelerar as reações químicas dentro das células. Essas funções são as mais importantes. Se a gente pensar em enzimas, sem enzimas não haveria quase nenhum tipo de sobrevida para nós. Aqui o tipo de lisozima. Deixa eu posto mais uma, não sei onde está. Mais uma. Aí. Lisozima. Uma enzima que vai degradar bactérias, basicamente, vai ter várias funções importantes. Presente na lágrima. Não vai chorar, hein, gente? Só lágrima. Acaba 33 horas, 5 mililitros de lágrima. São produzidos ricos em lisozima. Em várias espécies, não só o animal, né? Na pele também tem lisozimas. São muito importantes para degradar bactérias. Bom, modo geral, a enzima tem propriedades antibacterianas, também aceleram reações químicas. No caso aqui, a lisozima, especificamente. No caso, as enzimas, no geral, aceleram reações químicas em torno de 1 milhão de vezes, até chegando a 1 bilhão de vezes mais rápido as reações com as enzimas. Então elas são extremamente importantes. Então as bactérias são montadas a partir de aminoácidos. Esses aminoácidos são comandados, na regra geral, que o DNA comanda a síntese de RNA,
formando a síntese de proteínas. Claro? Então tá aí uma aula sobre proteínas. Espero que vocês tenham gostado. Grande abraço a todos.